Não fica triste assim, sabe por quê, vovó? Agora no programa do Bozo, nós vamos trazer um sensacional mágico com vocês, ele, o mágico Bianconi! Passado, trouxemos o caneco para o Brasil. Ó, que legal! Cadê as palmas para ele? Bianconi,
você se apresenta em circos, shows, eventos? Eu faço todo tipo de evento, Bozo, desde pequenos eventos a grandes eventos. Então, posso dar meu site? Pode, pode ser. Se quiser conhecer meu trabalho, meu site é magicobiancone.com.br. E agora com uma super novidade para noivos e debutantes. Ó, oh, que legal! Não só show para as crianças, para os adultos, papai. Exatamente. Mãe. Legal. Olha só, mas além de mágico, você faz outras coisas ou não? Não, hoje atuo profissionalmente mesmo como mágico. Só como mágico? Isso, exatamente. Viajando por todo o Brasil e fora do Brasil também. Oi, o Biancone, nós adoramos. Muito obrigado. Mas eu gostaria de pedir para você mais uma mágica. As crianças em casa. As crianças de casa estão adorando e eu trago, claro, a minha moça também. Tem mais uma? Tem mais uma, tem mais uma. Eu gostaria de convidar... Quem, o Papudo ou o Salsinha, vovó? Ele está curioso aí, né? Está curioso, coelho. Papudo? Poderia me ajudar aqui, por gentileza? Esse coelho voa igual a bunda do Pepe. Tem bondade aqui, por gentileza? Aliás, tem bondade de ver todo lado, por gentileza. Você decide que nós só temos aqui para você. Essa caixinha, uma caixa, onde tem aqui de um lado não tem nada. Se eu descobrir, eu vou falar com você. Fala, eu vou falar. E do outro, eu tenho um dado aqui de madeira. Eu queria que você examine esse dado, por gentileza, pronto. É de verdade, não, brincadeira. Tem que examinar o dado. Vê se é de verdade. Dá uma olhada, balança. Isso. Chacoalha. É de verdade. Impressionante, porque eu vou colocar esse dado aqui dentro. Na quando caixa? Você assoprar, o dado desaparece. Não acredito. Essa eu quero cuidado para não derrubar a dentadura. Tá bom, claro. Ai, atenção. O dado tá aqui dentro. Tá aí dentro, mostra lá. Assopra. Isso. Porque o dado já desapareceu. Todo mundo, né? Lascou-se o dado, tá aqui. Não, tive uma ideia. Você poderia me emprestar a sua cartola? Claro, 10 reais. Agora vai ser mais difícil. Mas ele é campeão sul-americano. Ah, presta atenção. Vamos ver. Não tem nada aqui dentro. Agora vai ser mais difícil. Mas essa cartola tá com um buraco. Ah, tem um buraco. Tem um buraco, na cabeça. Vou deixar a cartola em cima da minha mesa aqui. Vou colocar o dado aqui dentro. O dado. É mais difícil. Vazio. E quando vazio. Você assoprar, o dado aparece aqui dentro. Vamos ver. Vai, atenção. Assopra, velho! Assopra! Já aparece o dado! Peraí! Cadê o dado? Cadê o dado? Não, espera aí, eu tenho uma ideia. O Papudo tá me atrapalhando com a mágica. Tá atrapalhando? Tá errando, mas espera aí. Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Eu vou pegar aqui novamente o dado, vou colocar aqui em cima assim. Ah, tá bom, agora sim. Certo, vou fechar o primeiro aqui. Fechou? Assopra! Atenção! Assopra, velho! Vai desaparecer, olha só. Desapareceu! Oh, sensacional! E o outro? Aqui, cadê? O outro lado? O outro lado? Ah, eu vou te mostrar, olha só. O outro lado não tem nada? Oh, muito bem! Mas agora você fez desaparecer. Eu quero saber pra onde foi o dado. Olha só, e de verdade desapareceu mesmo? Olha só! Olha só. Desapareceu de verdade. Cadê o dado? Olha. Eu gostaria de te agradecer. Fantástico desenho, e daqui a pouco, é claro, tem muito mais pra você. Não interessa.